canto dos peixes de Montemor. Eu, Reina de Rota Fish, estou aqui sozinho hoje para fazer uma gravação para vocês. Poucos arremessos aí, já bateu o primeiro peixe aqui. Não sei se é muito grande. Já saiu o vídeo nosso aqui, já, só que foi no tanque de baixo, tanque 4, só que agora a gente está aqui no tanque 3. Tambacu, galera. Tambacu aqui para começar o dia aqui no pesqueiro Recanto dos Peixes. Vamos ver se a gente tira aí ele. Consegue fazer um programa top aí pra vocês, certo? Não vai dar pra mostrar tirando o peixe da água e soltando, por causa que eu tô sozinho. Mas vou dar o meu melhor aí pra conseguir mostrar tudo aí pra vocês, certo? Isso aqui é Rota Fish, pesqueiro Recanto dos Peixes de Montemor. Logo cedinho, já deu ação aqui. Vamos ver se agora sai. Não é um tambacu muito grande, mas vai muito. Vamos ver se sai do que ela é. Chegando aqui. Passar o passaguarinho ali. Aí, galera, primeirinho do dia aí, ó. Já deu pra sujar a camiseta. Pesqueiro Recanto dos Peixes, Montemor. Pela manhã tá frio ainda, mas já conseguimos tirar o primeiro aí, certo, galera? Isso aqui é a Rota Fish. Vale a pena acompanhar. Segue a gente aí. E vai ter muito peixe hoje pra mostrar pra vocês, certo, galera? E nós estamos juntos. Soltar o bichão lá e bora pro próximo, rapaziada. Que é a Rota Fish. A cara do cidadão, hein? Valeu, galera. E aí, galera? Soltei aquele peixe. Já bateu outro aqui. Agora estou usando uma boia tambatinga da JR perto, de 4,3 metros. Entendeu lá? Está frio nas peixes. Estou comendo embaixo. Está assim, lá do peixe que está frio. Deu uma sopada, subiu um fogo, subiu uns dois campos e muito aqui lá. Aí, outra modalidade de pino, né? O primeiro lá para baixo, também, o quartão mais grande. Eu peguei e joguei ali, não deu 2 minutos. Mais um peixinho aí, vamos ver se a gente tira aí. Mais um tambacu. Esse lado aqui, o lado que tem mais verdão. A gente vai ficando todos, então. Chegando aqui, galera, não vou filmar a brinca inteira dele, senão é ruim, estou sozinho. Eu vou filmar mais um quando ele chega aqui perto e quando ele chegar, já vou mostrar para vocês. Vou deixar o vídeo, meu pai hoje não pode vir, me deixou aqui e depois. Entrou, galera. Peixe bonito. Nossa. Bate. Aí, galera. Segundo peixe aí, ó. Mais um peixinho aqui. Peixe tá inteiro esse aqui, hein? Bonitão, pretão. E, ó. Bonito peixe só pra começar o dia aqui no Pesqueiro Recanto dos Peixes de Montemor. Vamos soltar daqui, ele tá bravo. Aí, ó, garoto. Vitela aí, ó. Vamos soltar lá. E aí, galera? Mais um peixe aqui, ó. Agora foi na cevadeira. Raçãozinha com a mil. Tô usando a boia parruda, que ela cabe mais a ração. Os peixes estão moinhos agora de manhã. Tá
peguei e coloquei ela pra dar mais ração, chama. Vai mais ração na água, sobe mais. Daí eu coloquei uma com a mil furadinha, furando. Foi no chamadinho 3, com a raçãozinha furada da Fichicô. Eu vi lá. Aí, ó. Bravo ainda. Aí, ó. Aí. Um molhinho. Quando o peixe sair, eu mostro o esqueminha pra vocês direitinho, em detalhe. Pra vocês verem o jeito que tá batendo, pra vocês virem aqui pegar também. Aí logo pela manhã, no chicotinho curtinho, e trava ainda o peixe. Tambacu, já vi? Olha. Sexta-feira hoje, porque ele tá vazio por enquanto. Vamos ver se o bichão vem agora. O dia vai ser produtivo, hein? Terceira ação já, logo cedo. 8 horas ainda. O dia um pouquinho tarde hoje. E esse tambacu tá bravo. Nossa senhora. Pensa no tambacu bravo. Peguei ele lá na, do outro lado do tanque. Ele bugou, hein. Não tô mostrando a preta aqui, porque se acabar a bateria da câmera eu tô lascado. Tô sozinho. Vamos aí. Agora tá encostando. Bonito. Mas cansa. Entrou, bichão. Até agora, hein, galera. Maiorzinho. Cresceu o bichão, hein. Já mostrei ele aqui pra vocês. E galera, olha o tamanho. Olha o tamanho da criança. Maiorzinho. Já, hein. Bichão. Bonito, bichão. E... mais um aqui, ó. Esse é Recanto dos Peixes, Rota Fish, a cevadeira, JR Pesca, mano. Vamos soltar lá ele e ir atrás de mais. Meu dia tá top, hein? E olha o tamanho do prisão. Opa. Vamos soltar lá que tá bravo. Ó, galera, tô usando aqui, ó, uma boia parruda da JR Pesca. Chicotinho aí de uns 40 centímetros. E aqui é o seguinte, tô com um chinozinho, ó, e um EVAzinho laranja nele, ó. E aqui eu coloco uma aquamil furada e ela flutua. Ele vem e dá uma porradona. Por que que eu tô usando a boia parruda da JR? Pelo motivo que os peixes estão manhosos e não estão subindo com muita frequência na ração. Daí ela vai com, cabe uma quantidade boa de ceva. Eu jogo lá, os peixes vêm e arrebenta tudo. Vamos buscar mais. Valeu, Rota Fish, moleque. E aí, galera? Os peixes começaram a subir de um jeito nervoso na ceva. Só que eles não queriam bater de jeito nenhum, né, velho? Eu peguei, fui tentando várias cores. Eu troquei a cevadeira, coloquei uma cevadeira cura, caso um pouco menos de ração, porque estava subindo muito, eu não precisava daquela cevadeira grandona. Eu peguei e diminuí a cevadeira, coloquei uma cevinha amarela, joguei lá, bateu. Ih, escapou.
E acabou de escapando aqui na beiradinha. Aqui, ó. Escapou aqui na beirada o bichão. Na anteninha aqui que bateu, ó. Anteninha amarela. Certo? Escapou. Vamos jogar lá e tentar pegar mais. Aí, galera. Bateu outra aqui na antena laranja. Oh, amarela. Foi mal, desculpa. Anteninha amarela. Falei errado. Aquela que eu mostrei pra vocês lá. Mais um ali mesmo. Bateu o outro. Tirar ele logo aqui que tem um torpedo meu indo ali. Vamos pegar ele. Que torpedo que é aí já? Anteninha amarela na boca do bicho. Viu o passarinho lá? Caiu o desespero. Agora os bichos estão explosivos na terra. Aí, galera, mais um peixinho aqui, ó. Esse aqui foi na antena. Tá bravo, querendo bater de tudo que é jeito. Mais um peixe aí, ó. Lindão, pretão. Tá querendo bater. Bichão bonito, rapaz. Aí, ó. Falta ficha aqui. Tanque 3. Tem quantos dos peixes de Monte Mor. Vamos atrás de mais que agora os bichos estão dando pancada, né, velho? Valeu. Vou soltar lá. Falou. E aí, galera? Joguei um pão flutuando agora. Aqui no, na parte mais funda. Deu uma cacetada, moleque do céu. É um verdão. Que explosão, monstro. Não é um verdão grande, mas já é um verdão. Verdão sempre merece todo o respeito. Explosão monstra, mano. No pão. Aquela boia branca, né? Você faz junto com o pão. Joguei lá. Na hora, filho. Deu 2 minutos. Explosão monstra. Verdão na ponta da linha, ó. Toma a linha. Ui. Não para. Verdão é verdão. Usando aqui, ó. Bonezinho da Mental. Se pegar o seu, é só se encontrar, entrar em contato com o Jean da Mental Fish, que fornece Ultralight também. Ultralight top lá. Hoje eu não vou pescar de Ultralight, só de Aitine, mas em outros vídeos nossos aí, antigos, vai ter aí a pescaria de Ultralight. Vamos ver se a gente tira o verdão aí. O bicho é monstro. Galera, o bicho não cansa. Verdão bravo, olha. Olha isso. Que tamanho de linha. Olha. Meu Deus do céu, não vai parar não. Nossa. Que é pesqueiro recanto dos peixes Monte Mor, galera. Pesqueiro top aí, hein. Os peixes fortes demais. Verdão na ponta da linha. Pãozinho da boia branca. Cacetada monstruosa. Monstro, monstruosa. Gravando sozinho hoje aqui. Vou mostrar o conteúdo aí pra vocês. Já tá aí, ó. Resultado aí, ó. Verdão. Tirar ele aqui da água. Já mostro pra vocês. Sozinho não dá pra filmar solto. Essa altura e a tirando ele da água, certo? Galera, entrou aqui no Passaguá. Perdão. Briga sensacional, não filmei toda a briga. Mas tá aí o bichão aqui de... Já mostrei ele aqui pra vocês, calma aí. Só soltar a linha aqui. E galera, verdinho aqui, ó. Briga monstra que esse peixe me deu. Olha a largura. Nossa, não bate não, filho. Não bate não, senão você judia de mim. Queixão branco aí. Queixão. É verde, moleque.
Verdão aqui, ó, tanque 3, Montemor, peixe lindo. Nossa, quer bater? Não bate, não. Papai, não. Não bate, fi. Aí, galera. Isso aqui é Rota Fish. Que bravo. Rota Fish aqui no pesqueiro. Recanto peixe Montemor. Dando a porrada em mim. Aqui o verde. Nossa senhora. Olha que peixe bonito. Calma, filho, eu vou te soltar. Aí, ó. Vamos soltar lá o queixo branco. Obrigado pela briga, hein? Lindão. E aí, ó. Tamanhozão dele. Vamos soltar lá. Isso aí, galera. Bertão aí me massacrou aqui fora da água. Brigou um monte lá dentro e veio bater aqui fora ainda. Vamos atrás de mais? Isso aqui é pesqueiro Recantos Peixe de Montemor. Verdão no pão. Vem pra cá. Fala, rapaziada. Ó, acabou de entrar um pintado aqui agora. Recanto dos Peixes de Montemor. Nem tem peixe de couro, rapaz. Aqui é o pintadinho. Joguei aqui pertinho do barranco. Já bateu aqui, ó. Peixinho de couro. Recanto dos Peixes de Montemor aí, ó. Pintadão aí. Passar o passaguá nele. Vamos, filho, ajuda nós. Rapaziada, pintado aqui, ó. Recanto dos Peixes de Montemor aí, ó. Tamanhozinho da criança. Pucona do garoto. O doião. Isso aí, rapaziada, aí, ó. Bonito peixe já, hein, ó. Show de bola. Soltar ele lá. Vamos soltar ele lá com cuidado. E aí, galera? Mais um verdinho. Aquela boia do pão. Mais um no pãozinho. Mesmo tamanho que aquele outro que saiu, parece que é o mesmo. Mesma coisa, explosão. Joguei lá pra outra beirada. Deu uma cacetada no pão. E o negócio tá começando a ficar verde aqui agora. De manhã. De manhã não, ainda é de manhã, agora é 11 horas. Ainda, quando eu cheguei aqui, até agora em pouco era só o tambacu aí que vocês viram. Agora ia o segundo verdinho já, vamos ver se a gente tira, né? Primeiro já saiu, vamos ver se esse aqui colabora com a gente. Vou mostrar a cara pro Rota Fish. Verde forte daqui, velho. Aí. Toma de linha. Olha o varone. Brutos, peixe. Briga demais. Olha isso, correu lá pro barranco. Olha isso, meu Deus, você é louco. Não quer parar, rapaziada. Agora que ele percebeu que tava fisgado, agora que o verdinho percebeu que tava fisgado, começou a brigar agora. Esses verdão aí é sempre bom. Olha isso aí. Sai daí, filho. Se socou lá debaixo do mato e não quer mais voltar. Oi. Vou mostrar pra vocês onde ele tá lá. Lá, ó, onde ele se enfiou lá, galera, olha. Tá vendo lá, ó? Dá um zoom pra vocês verem. A linha lá, ó. O bicho foi lá pra debaixo do mato. Aí, galera, o verdinho não cansa. Voltando aí a briga. Vocês viram lá pra onde ele correu e tá indo pra lá de novo.
Vamos, ele nem é tão grande, galera. Mas é bravo demais. Mas é bravo. Canta, Linha, canta. Canta, Caetinho, verdão. Vem que você tá cansado, filhão. Vem que você cansou. Meu pai não veio hoje. Então é capaz dele aparecer aí. Vamos ver. Acho que não. Mas. Abandonou eu hoje. Eu tô aqui, ó, brigando com os verdes. Mais um verdão na ponta da linha aqui. Vamos, filho. Cansa logo pra nós mostrar vocês pra galera aí da Rota Fish. É verde. E aí, galera, outro verde aqui, ó. Clube de pesca Recanto dos Peixes. Ó, a carona do cidadão. Cansei, hein? Os verdão dando trabalho aqui, ó. Aí, ó. Costa do cidadão. Aqui, ó. Ó a cara dele verde. Esse aqui é o tambaqui. Legítimo. Olha o queixão dele. Olha o tamanho da boca. Isso aqui rebenta o pãozinho. Não resiste. Aqui, ó. Ó, verdão aqui, ó. Monstruoso. Verdão, moleque. Vamos soltar o bitelo. Soltar meu nenezão lá. Aqui, ó. Soltar o bichão. E bora pro próximo, galera. Aí, rapaziada, na antena aqui agora, ó, anteninha da JR, vai a cura, vainha, vaião, anteninha preta como sanguinha Sorocaba. Cevana ali do outro lado do barranco, jogando bem próximo à margem do lado de lá. Aí tá batendo lá, peixe muito manhoso na... na serradeira. Mas ó, nós tá tentando aí mostrar tudo aí pra vocês. Isso aí é Rota Fish. Eu sozinho aqui hoje. Tô voando. Pegando bem. Vou brincar agora na serradeira. Pra mais tarde eu tento o verdão aí de novo. Agora é só brincar um pouco na anteninha aqui, que é gostoso demais, né, rapaziada? Chegando aqui, ó, boiando aí, o bichão, vamos só daí pra nós ver essa cara. Nossa senhora, galera, é osso. Olha, uma lafa de um tamva. Peixe bom, peixe bom. Isso aí, galera. Isso aí, Rota Fish aqui. Sozinho sempre tem uma dificuldade maior pra tirar o peixe. Eu tento aí trazer as melhores imagens aí. É foda. Olha isso. Meu Deus do céu. Entra cá, bonitão. Senhora, galera, o bicho não cansa de jeito nenhum, mano. Não cansa, véio. Vira pra cá, vira, vira, vira. Aí, garoto,
anteninha na boca aí, ó. Tirar ele aí. Nossa senhora! É panela! Não, calma, filho. Bonito, hein, galera? Olha o tamanho da criança. Vagaçou ele, ó. Olha o veazinho aqui, ó. Na boca dele, bistourou já tudo. O tamanho da criança. Deixa eu dar uma limpada na lente aqui. E dar uma sujada aí em vocês, né? Malvado. Bonitão o tamanho dele. Lindo peixe, hein? No EVA. Vamos tirar aqui o EVA da boca dele. Traje. Aí, ó. EVAzinho aí, ó. Estourou já. Aí, ó. Ó a carona do cidadão. Olha o tamanho do peixe. Aí, galera, olha o tamanho dele, que bonitão. Aqui, ó, outra ficha. Vê se queira encontrar os peixes monte maior, galera. Olha o tamanho da lasca. Olha aí, pra vocês, hein. Vamos lá fazer a soltura dele. Calma. Vai embora. Ixi, olha lá, galera, olha. Mais um. Será que vai no pão? Aí, rapaziada. Soltei. Já bateu outro. Cansado, hein? Um atrás do outro. Você tá maluco? Fora do normal esse pesqueiro aqui. Acabei de soltar aquele lá na anteninha. A boia do pão já afundou. Nossa senhora. Deixa eu arrumar aqui, né? Vou tirar ele. Aqui a situação dele já ficou, olha. Legal. Passa água aqui, né? Isso aí, galera. Atividade total aqui. Não para. Um minuto não. Tá dentro. E bravo ainda. Tem nem tamanho. E bate desse jeito, olha. Pra que isso, né, galera? Não precisa disso, filho. Pra que isso, né? Não precisa disso. Deixa eu tentar um pouquinho. Aqui, galera. Aí, ó. Mais um peixinho aí, ó. Recanto dos peixes aí. Monte Mor. E bonito também aí. Vamos soltar lá. Aí, galera, ó. Mais um peixe na boinha do pão. Olha isso. Na boinha do pão, hein, galera. Provavelmente outro verdão. Pãozinho flutuando. Olha isso.
lado, lá do outro lado. Isso aí, galera. Trabalhar com calma. Na voinha. Pra ver se a gente tira. Cacetada que o bicho deu ali. Vocês não têm noção. A varinha envergada aí, ó. Será que é outro verdão? Acho que é, hein? Deixa eu as tomadas de linha que ele já deu. Ô, Fatião. Tão vacu. Muito bravo, né? Nunca se sabe. Imagina agora no final de tarde aí. É um verde, galera. É o verde, mano. É o verde. Dele que eu gosto. Oi, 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 oi. Chega cantar de carretilha. Como eu amo esse lugar aqui, aqui que eu aprendi a pescar. Conheço tudo aqui, os peixes já. Vamos ver o verdão aí. Vamos ver o verdão, vamos ver. Aí, ó, o bichão aí, ó. Verdone. Coisa linda. Nem é tão grande, galera. É menor que os outros dois. Mas já dá pra brincar já. Puta filha. Nada, nada, nada. Aí, garoto. Verdão, moleque. É o verde. É o Hulk da Amazônia. Vamos puxar o bichão. Eita, garoto bom, esse peixe eu gosto muito dele, véio. Um dos peixes mais bonitos que tem em pesqueiro. Olha aqui o leque dele. Tá bom dele aí. Pegar o alicate aqui, tirar um anzolzinho, certo? Aí, pessoal, esse aqui é o verdão, ó. Mais um, ó. Terceiro do dia. Que chão branco dele aí, ó. Coisa linda, hein? Foi. Agora foi. Pegou o bicho. Todo bandido. Panela, hein, gente? É que belo o peixe, hein? Aí, ó. Tamanho de já. Bravo, hein? Brigou. Pegou bem. Divertido. Vamos soltar já. Valeu, galera. Vamos atrás de mais. Aqui, ó.
No mesmo que a minha lá da. Do primeiro que tá tudo. É, Nath. Aqui, ó. Ficou tão grandão. Aqui não brigou nada. É forte, chega aqui. Na beiradinha. Fazendo essa bagunça toda. Olha que bicho safado! Ah, saiu de dentro, mano! Foi! Agora foi! Pegou o bicho. Todo bandido. Panela, hein, gente. É que belo do peixe, hein. Aí, ó. Tamanho de guia já. Bravo, hein, brigou. Pegou bem. Que pertinho. Vamos soltar já. Valeu, galera. Vamos atrás de mais. E aí, galera, escapou aquele lá, vai ter outro aqui no mesmo sistema. De manhã tava melhor, agora até os peixes estão umas afundadas, estão muito manhoso, tá diferente. Vamos trabalhar aí, esforçando para ver o que a gente consegue fazer a tarde. Tá difícil, agora tá. Levando lá, sobe um, outro, aí ele só passa, passa, ele pega a ratozinha, pula. Nem VA sai um, uns dois ou três aí, não sei, não lembro, tá com vontade. Mas agora não, só anda em volta do VA. A furadinha tá batendo um pouco ainda. Vou tentar armar uma de fundo agora. Tentar ver se eles batem no fundo, né? A superfície está com muito medo. Procurar o peixe. Se não está em cima, em cima ele está, mas estou muito nervoso. Está frio. O sol não está. Não esquentou ainda o suficiente a água. Aí, galera, mais um pretão aí, ó. Olha o tamanho da criança. A sofradinha da Fichicô. Vale a pena conferir. Aí, ó. Tamanho.
Beleza, mãe. Vamos lá. Ah, vai indo, galera. Olha. Bate. Nossa. Meu Deus do céu. Pra que isso? A carona dele. O carona do cidadão. Pretão, mano. Aqui, ó. E aí galera, agora eu coloquei um manhãozinho aqui, saí da ração furadinha, bateu aqui o primeiro no manhãozinho. Manhãozinho da JR Pesca, do Babu. Cor de ração, põe uma sanguinha de coquinho. Esse peixe agora à tarde mudou de comportamento. Ficou manhoso, não tá que nem de manhã. Olha ela na boia. Mas estava mais ativa na anteninha. Agora a perna tá bem manhosão. Tá só subindo e fugindo do EVA. Tá brigando, hein, pai? É? Olha. Não tem nenhuma de fundo? Não. Eu falei que eu ia pôr, não deu tempo. Vou botar de fundo aí, pô. De manhã eu estava batendo aqui. Agora à tarde lá. Saiu três verdes? Três? Saiu algum bom? Tudo bom, gente. Dois. Mas brilhinho, velho. Brigou da hora. Duas horas na goia, não, bro. Os três, velho. Um deu uma porrada na GoPro. É? Acredita, velho? Lá dentro. Jogou, ela botou a batalha, né? Foi tapa, né, cara? Não mexeu em nada, só subiu além. Deu um pico. Um verdão. Jogou. Aí, galera. Vamos ver se agora ele sai. Chega aqui perto, chicote tão grande, o bicho dá trabalho. Já saiu o manhãzinho, acredita? Já? Aí galera, ó, esse aqui foi no manhãozinho. Soltar ele lá, eu já mostro já o manhãozinho que eu tô usando. Aqui, ó. Manhãozinho aqui, ó. Miçanguinha coquinho. Os EVAs em cor de ração. Aí, ó. Esse aqui é o esqueminha. Deu o primeiro resultado, vamos jogar de novo e tentar pegar mais. Valeu. Aí galera, mais um aqui agora. Torpedinho, chicote de 30 centímetros. Já deu resultado aqui já. Pensei que era uma patinzinha. Mas chegou aqui e ele cresceu. Deixa a tarde ficou muito manhoso. Ixi, a boia lá no pão. Não quis nem bater mais direito naquela boia branca lá, que vocês viram que de manhã saiu três verdão. Olha aqui. Ah, não, velho. Olha. Nossa. Já já vai. Aqui, vamos lá. Pô, tava dentro do saco, velho. Olha. O bicho tá só. Ele botou de novo dentro da área, velho. Olha. Foi embora, Rino. Voltou. Chegou em vergar, você viu? É verdão quando bate lá. Vamos sair. Agora sumiu, gente.
Agora sumiu, quero ver o que você vai fazer. Voltou. Os primeiros chegou a tomar linha dela do pezinho. Estava batendo na boia no pão lá. Nossa, saiu de dentro. Tá bom, pô. Cê é louco? Dá da ponta da vara. Eu vou bem no beicinho dele, né? Do ladinho aqui. Agora usar o mostarde. Monstro. Nossa. Ah, não bate não, filho. Eu cansei de apanhar hoje. Aí, ó. Carona dele. Mais um aí, ó. Peixinho bom já. Vamos soltar o garoto lá que tá querendo bater. Danadão. Nossa, foi embora bravo ainda. Valeu, vamos tentar mais um aí. Vai lá, rapaziada. Final de tarde aqui, mais um peixinho. Fiz um ao vivo no Facebook. Na nossa página da nossa equipe, chama Equipe Rota Fish. Peguei 4 peixes seguidos. Quem quiser dar uma conferida, entra lá na nossa página no Facebook, Equipe Rota Fish. Dá uma olhada lá pra vocês verem no ao vivo. Saiu. Dá uma procurada lá, vocês vão achar um ao vivo. Vocês veem lá, 4 peixes seguidos na tela. Não filmei na câmera, por causa que estão fazendo ao vivo. Meu pai veio aqui fazer um ao vivo. E eu bateu 4 seguidos. Quem quiser dar uma conferida só lá na nossa página do Facebook e olhar lá. No manhãozinho, 4 seguidos. Ao vivo, hein? Ver o que é aqui. Tambacu. É tambacu. Belo tambacu. Que modelo. Chegou a queimar.
peixe daqui. Judia. Olha o tamanho do pretão. Olha o tamanho. Olha o tamanho do bagulho. Aqui é canto dos peixes do Monte Mor. Ó. Tamanho da nave. Certo? Tamanho da navinha. Bota peixe, mano. Pesquei recando os peixes. Tô de... com dor no braço até. Assim, ó. Aí o tamanho do nenenzinho. Vamos soltar lá e bora pro próximo. E aí, galera? Estar descendo aqui no pescarecão dos peixes. Mais as arremessas aí, os últimos arremessos. Mais um peixe aí. Começou a esfriar aqui agora. Os peixes parou. Parou, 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 parou. Difícil pegar o bichão. Vou tentar aqui mais um. Tenta tirar ele, tenta tirar ele. Jogar para ir pro quarto. Grande, não, pequenininho, mas tá bom já. Vamos tirar ele e jogar lá de novo. Tem que tá pegando lá. Aí, galera, mini tambinha aí, ó. E ó, Tico, vou soltar lá. Galera. Mais um peixe aqui agora, final de tarde. O sol já se pôs. Os peixes desceu tudo. Os grandes, principalmente. Bateu mais um mediano aqui. E aí aqui já mostro pra vocês. E aí, galera, agora só os tambinhos por tá saindo agora. Aí, ó, mais um peixinho aí, ó, cidadãozinho aí, ó. Vamos soltar ele e ir lá buscar mais, que acabou de tocar a sirene para ir embora. Agora já são 5h30, já tá frio demais. E o bicho bravo, vamos lá. Galera, soltar o bichão aqui e dar mais um arremesso pra tentar pegar outros. Tá aí, galera, isso aqui foi. Foi a nossa piscina matina na minha boca. Foi a nossa pescaria aqui no Recanto do Peixe de Monte Mor. Vamos ficando por aqui, até a próxima. Espero que vocês tenham gostado dessa pescaria. Dia muito produtivo aqui. Deixa seu like, se inscreva no canal. Tô cansado, hein, hoje. Me deu canseira. Vou subir lá que a mulher já tá brava já. Já deu sinal pra ir embora. Falou, até a próxima. Rota Fish na rota dos grandes peixes. Obrigado a todos. Tamo junto, galera.